Seu setup game para rodar todos os jogos com uma qualidade incrível, acesse Estúdio PC, a loja parceira oficial do canal. Lá você encontra uma linha completa de PC game e também mouse, teclado e periféricos com os melhores preços do mercado, mano. Então corra, mano, e já garanta o seu. Link da loja na descrição. Fala aí, galera, tudo certo? TJ na área e hoje, galera, estamos aqui, deixa eu afastar um pouquinho o microfone pra trazer um vídeo diferenciado, mano. Beleza? Eu tô com o Takashi aqui, quem lembra do Takashi já sabe, comenta aqui embaixo que eu quero ver de onde vocês já viram esse personagem aqui, mano. Tá eu, Lucão, GR e Ted Snow, manda um salve aí, rapaziada. Salve! Salve. Beleza, beleza. Hoje, galera, a gente vai fazer um desafio de drift, mano, vamos fazer um desafio de drift. Ó, vou explicar pra vocês como que funciona, mas antes de tudo, já sabe, né? Deixa o likezão aí, mano, ó, deixa o joinha, faça a sua boa ação do dia, beleza? Like pesado, mano, like pesado, que é muito importante, mano. Vamos tentar bater aqui 10 mil likes, beleza? Vai ter mais de 10 mil visualizações, então 10 mil likes a gente consegue, é só você deixar o joinha aí, mano, beleza? E se inscrever, mano, se inscrever aqui no canal, porque a gente tá quase nos 2 milhões de inscritos. Então se inscreva aí, mano, que o YouTube tá trolando a gente e tá difícil conseguir inscrito, então se inscreva aí pra fortalecer, beleza? O negócio é o seguinte, vou explicar pra vocês agora como que funciona o desafio de drift, rapaziada. Ó, o negócio é o seguinte, tô aqui já, eu vou com o Nissan 350Z, porque eu tô com um bichão doido aqui japonês, então eu vou com pra lembrar, né? E os caras ali, cada um vai pegar seu carro ali. A gente vai fazer essa pista aqui, ó. O Ted Snow colocou esse mod aqui. Aqui é areia, né? Negócio de cavalo aqui. Mas ele colocou asfalto. Então a gente vai usar pra fazer drift, mano. Beleza? Quem fizer o drift perfeito vai ganhar ponto. 5 pontos por cada curva, beleza? 5 pontos por cada curva. E quem chegar mais próximo dessa cerquinha aqui, ó, e não encostar, vai valer 10 pontos, beleza? Então a gente vai, eu vou no carona com cada um pra ver quem vai fazer o melhor drift, mano. Comentem aqui embaixo, comentem, se bater perde ponto, tá ligado? Não ganha. Comentem aqui quem você acha que vai fazer o melhor drift, Lucão, GR ou... GR não, coloca McLove, que vocês conhecem ele como McLove. Quem vai fazer o melhor drift? Lucão, McLove ou Ted Snow? Coloca aqui nos comentários agora aqui, mano. Coloca aí, beleza? Eu vou iniciar aqui, mano, com Ted Snow, com GR aqui. Ô, GR, você tem um shift aí, não tem um shift pra fazer drift? Tem, meu amor. Beleza então, GR. Vai, já poca na carreira, mano, ó. GR já tá pocando na carreira, GR. Tá dentro do carro, eu tô junto com ele aqui. Já tá brincando ali pro lado e pro outro. Ó, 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 bateu, bateu, ah, bateu. Olha, ó, tá arranhadinho ali. Ó, ó, driftzão, beleza. Driftzão. Driftzão. Ó, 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 ó. Nossa, quase, mano, quase. É a traseira que conta ponto, tá, ô GR? Tá, pode pá. É a traseira que conta ponto. Beleza, GR tá com 5 pontos, mano. 5 pontos. Primeira curva dele, 5 pontos. Vamos ver a segunda curva dele, mano. Vamos lá, GR, vamos lá. Ó, ó. Na, deu a batida. Perdeu o segundo ponto. GR tá zerado. Ah, mano. GR tá zerado. Dá mais uma volta, GR. Dá mais uma volta. Dá mais uma volta. Duas voltas cada. Duas voltas cada, beleza? Vamos lá. GR Snow, GR Snow. Mais uma volta aqui, McLove de costa, mano. Vamos ver se o McLove de costa agora vai sair melhor, porque ele ganhou 5 pontos, mas perdeu os 5 pontos. Tá um pouco lagado porque eu tô de carona, beleza, galera? Aí, ó, ele chegou pertinho ali agora, mas não completou o drift, mano. Ih, rodou. Aí, ó. Rodou, rodou. Tá ruim no drift, hein, mano, tá ruim. Galera, vou falar um negócio pra vocês, não vou culpar o GR, porque é difícil mesmo, galera. É difícil fazer drift no GTA. É muito difícil. Tem essa paradinha do shift que você aperta assim pra fazer, porém é muito difícil controlar. Ó, ó, ó. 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 Beleza, GR, mano. GR. Não conseguiu nenhum ponto, galera.
GR não conseguiu nenhum ponto. Estaciona seu Nissan Silvia. Agora eu vou ali com o Lucão. Lucão, já entra no seu carro aqui, mano. Já tô. Lucão já tá com Evolution, mano. Aquele lá é o do Ram. Aquele lá, o Nissan Silvia. O Lucão já tá com o carro do Chão, mano. É Chão? Chão? Chão, pô. Chão. Chão. Ô, Ted, spawna outro, velho. Esse aí bugou pra mim agora. Vai, pode ir, Lucão. Mas tira esse aí daí. Partiu Lucones. Lucones partiu com Lancer Evolution. Partiu feroz, Lucones. Vamos ver se Lucones... Ó, Lucones não tá coisando muito, não. Vambora. Eita, mano, seu volante também tá saindo. O volante do Lucão tá saindo do volante, do vidro, viado. Ó. Bateu. Bati não, velho. Bateu, viado. Bateu. Mano. Juro pra você. Aí, ó. O Lucão ficou com 5 pontos porque ele... Beleza, 10 pontos. 5 mais 5, 10. Vai lá mais uma volta. Todo mundo é duas. Eu aconselho colocarem, tipo, 75 de Power Boost, mano. Agora tá tarde. Vai lá. Agora você vai falar isso. Não, eu aconselho. Dá pra fazer 100, mas eu aconselho. Entendeu? Vamos lá, Lucones. Ó. Quase. Ó. No... Bateu, viado. Ah, pra mim, eu não bati. Miserável, mano. Na moral, ali, tá pocada a traseira do carro ali, mano. Bateu, não tem como. Beleza. 5 pontinhos de novo, mano. 5 pontinhos de novo. Beleza, o Lucão até agora. Nossa, socorro. Bateu, agora ele bateu. Lucão acumulou aí, mano, 15 pontos, beleza? 15-0. Vamos lá. Mas ele não perdeu, não? Ele acabou de bater de novo. Pera aí, velho. É mesmo, ele perdeu 5. Lucão, você perdeu 5 porque você bateu na última aqui. Então, 10 pontos, o Lucão. Ah, agoninha. Olha o carro que ele spawnou. Mas vamos lá. Vai. Pode acelerar, Ted Snow. Pode acelerar pesado, mano. Vamos ver o Ted Snow agora. Ó, já tá puxando aqui. É só na curva, tá, Ted Snow? Pra você não desperdiçar pneu, mano. Só na curva. Ted Snow agora no comando. Com Black Power, já puxou, bateu ali, beleza. Então o Ted Snow... Tá lagando? Tô vendo aí que tá lagando. Beleza, ó. Ted Snow. Foi indo. Vai, Ted Snow, vai. Pode ir que eu confio. 0 ponto em Ted Snow. 0 ponto. Fez o drift, mas bateu, velho. Ele fica devendo ainda. Ó, puxou de longe. Ó, não perdeu. Mas perdeu a curva. Vai, acelera que eu quero ver. Olha isso aí, mano. Ted Snow tá na marcha lenta mesmo, ó. Olha isso aí, ó. Olha isso aí. 5 pontos, Ted Snow. 5 pontos porque fez a curva completa no drift. Lento, mas fez. Foi lento, mas fez. Ainda tô puxando, ó. Última... vai, Ted Snow. Sua última volta. Você tem mais 2 curvas. Você tem 5 pontos. Se você fizer as 2 curvas perfeitamente... Você já passa o Lucão e fica em primeiro lugar, beleza? Vamos lá. Puxou. Eu acho que puxou muito cedo, né? Ó. Ó, completei, bateu. Mano, eu não vou te dar ponto nessa curva porque você fez drift, foi normal. Eu tava segurando. Tem que ser no drift completamente, viado. Entrou na curva, fez drift, saiu da curva no drift. Ó, assim, ó. Tinha que fazer drift até no final agora. Ted Snow empatou com o Lucão, mano. Aí, ó. Já coloca ele. Galera, eu vou agora com o 350Z, beleza? O negócio é o seguinte. Vamos ver se eu vou conseguir, mano. Vamos ver se eu vou conseguir, porque o negócio é tenso, mano. Deixa eu ver aqui o negócio do que eu te falei aqui. Aqui, ó. Beleza. Vamos lá. Partiu feroz. Driftzão bolado, mano. Ó. Nissan 350Z na pista. Vamos ver se o Nissan 350Z é bom. Vamos ver se ele é bom igual no filme, beleza? Aqui, ó. Nossa, velho. Nossa. Caraca, mano. O Nissan 350Z é bom, mano. É bom. A gente tá cortando de giro ainda, rapaziada. Vamos ver se eu consigo entrar na curva, tipo... Assim, ó. Beleza, a curva não foi completa. Tô com 5 pontos também, se for parar pra pensar. Beleza? Que a outra lá foi completa. Vamos ver essa aqui agora, mano. Ó.
Ó, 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 ó. Ó, ó, ó. Completa, 10 pontinhos, viado. Tão me expectando aí? Ah, não. Não. Completinha, tava flicando pra vocês? Tá, você tá batendo em tudo aí. É, se fosse assim, era pra eu ter com 25 pontos. Não, mas é a minha visão, minha visão, viado. Olha lá, lá, bateu, bateu. Minha bateu. Visão, aí, ó, galera. 10 pontos, velho, 10 pontos. A última curva você bateu, viu? Mano, tá na gravada aqui, é vídeo, vídeo pro YouTube. Galera, eu bati aqui, comenta aqui pra eles verem. Eu bati, não bati. Então é isso aí, rapaziada, é o seguinte. O desafio de drift foi top demais, beleza? O Ted Snow e o Lucão ficaram empatados. E agora eu vou fazer o seguinte. Ted Snow entra no seu carro e Lucão entra no seu carro. É, vocês dois vão fazer drift juntos, mano. Quem se ferrar, se ferrou, beleza? O negócio é que eu vou acompanhando com esse carro aqui, ó. Vou acompanhando só atrás. Caraca. Tá ligado? Eu não vou nem encostar, mano. Não vou nem encostar. Beleza? Na hora que eu falar... Não, tem que ir um na frente e outro atrás, né? Eu falo, no 2 o Lucão vai e no 3 o Ted vai, beleza? Vai. 1, 2, 3, partiu. Vai, Ted, de novo. Tá esperando, pô, pra não bater. Não, porra, mas eu contei. Esperou de uma. É. Beleza, mano, o Lucão tá lá na frente, lá, ó. Ah, rodei. Lucão rodou, Ted Snow tá aqui no drift. Ted Snow tá no drift. É corrida de drift, mano, tem que desviar dele. Ó, Ted Snow, ó o Ted Snow, ó. Ted Snow completou. Aí tá igual a tartaruga aí. Vai. Vai indo. E o Nissan Silva tá aqui na cola. Ó o Ted Snow. Eita, Ted Snow bateu com tudo, mano. E o Evolution tá lá no drift, ó. O Evolution tá no drift, Evolution. Beleza. Mano do céu. Eu não vou nem tentar desempatar isso aqui de novo, não. Porque o Ted Snow acertou uma, o Lucão acertou uma. Beleza? Comentem aí qual que vocês acharam que foi melhor, beleza? Vou deixar pra vocês decidirem, pode crer? Eu conto com todos vocês, muito obrigado a todo mundo que assistiu até aqui, mano. E se inscreva aqui no canal, como eu disse, se inscreva no canal e deixa o joinha pra fortalecer, beleza? O canal sempre vai estar trazendo esse tipo de conteúdo diferenciado, mano. Então é isso aí, conto com todos vocês, tamo junto, é nóis e até a próxima. Fearless.